Algumas pessoas foram atadas, outras foram a si mesmas impedidas ou impelidas a desistir. Mas Mateus capítulo 25, no versículo 14, nós vamos ter aqui a parábola dos talentos. Eu quero ser muito breve, porque eu quero ministrar a vocês essa noite. Aleluia! Nós temos que começar hoje arrancando essa tampa. Porque amanhã de manhã você vai receber muito, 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 muito mais. E depois de amanhã, muito, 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 muito mais. Essa noite de libertação, essa noite de retorno, essa noite sermos completos, completados, completamente cheios. Aleluia! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu não quero parar de cantar, mas eu tenho que ler o texto. Depois que o leão me devolveu a voz, gente, eu tô num negócio aqui. Gente, que leão foi aquele que não estava combinado, aquele leão não, eu achei que era outro leão. Mas até para mim o povo faz surpresa, eu não gosto de surpresa, o povo que anda comigo sabe disso. Eu tenho pavor de surpresa, mas tudo foi surpresa nessa noite, aleluia, porque o Espírito Santo nos tomou essa conferência, aleluia. Ela não é nossa, ela é do Espírito Santo. Diz assim a palavra de Deus em Mateus 25, versículo 14, ninguém sai do instrumento porque eu vou precisar de vocês já. Porque o leão me deu uma soprada que eu tô assim. Vocês estão achando que é tudo tipologia de teatro, gente? Eu recebi tudo. É fogo. E eu quero que esse fogo pegue em você também. Meu Deus do céu, hoje. O que Deus fez comigo hoje foi o que eu faço lá em casa com a minha caixa de ferramentas. Eu não sei, quem sabe, quem anda comigo sabe que tem muito ciúme da minha caixa de ferramentas. Eu já tive muitas. E hoje, há pouco tempo, eu fui comprar uma caixa de ferramentas nova e comprei com um cadeado daquele das antigas, porque eu acho que os 40 fazem isso com a gente começa a trancar as coisas, né? Comprei novo martelo, novo tudo, as ferramentas todas novas, porque eu que faço obra lá em casa, quando e na igreja também adoro. E colo papel de parede, arrasto móvel, desmonto coisa, boto quadro no lugar, adoro fazer isso. E eu vi que estavam mexendo na minha caixa de ferramentas. Hoje, Deus fez algo meio assim, ele abriu a minha caixa de ferramentas e resolveu usar tudo que ele tinha colocado dentro, ao mesmo tempo e agora. Porque eu só atuei como atriz quando era garotinha. Minha mãe tá aqui, cadê minha mãe? Mãe, ela que me levava para os testes, né, para ser atriz, para cantar. E ficava comigo horas, como eu fui reprovada 500 vezes, milhares de vezes. Mas depois a gente começa a fazer o que Deus mandou a gente fazer, que é o que a gente está fazendo hoje aqui, usar a arte para Ele. E não tem como fazer de outra maneira, nem quando o domador manda, a gente não vende aquilo que a gente tem de jeito nenhum, porque o que a gente tem não é para o mundo, o que a gente tem é para Deus. E a gente come pão com mortadela, mas a gente não vende a visão. Aleluia, glória a Deus. Só quem concorda, dá um aplauso. Não pelo pão com mortadela, se bem que eu adoro também, né? Pode ser um pão com mortadela em Paris, a gente fica feliz. Não que no Brasil não seja bom também. Ali no Aptal tem uma loja, gente, dos anos 80, que tem um pão com mortadela. Eu vivo lá. Pronto, agora eu não vivo mais, né? Vocês vão tudo pra lá também. Bem que eu vou adorar comer um pão com mortadela com vocês. Diz assim a palavra de Deus, que no versículo 14, porém será a parábola dos talentos, tá bom? O que a gente vai falar hoje. Porém, será como um homem que assentando-se ou ausentando-se do país, muita gente fazendo isso, né, gente? Chamou os seus servos e lhes confiou os seus bens. A um ele deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1. A cada um segundo a sua própria capacidade e então partiu. O que recebera 5 talentos saiu imediatamente a negociar com eles e ganhou outros 5. Do mesmo modo, o que recebera 2 ganhou outros 2. Mas o que recebera 1, saindo, abriu uma cova e escondeu o dinheiro do seu senhor. Depois de muito tempo, voltou o senhor daqueles servos, ajustou contas com eles e então, aproximando-se, que recebera 5 talentos, o que recebera 5 talentos, entregou outros 5, dizendo: Senhor, confiaste-me 5 talentos, eis aqui os outros 5 talentos que eu ganhei.
Disse-lhe o Senhor: muito bem, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, e sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor. Outra tradução vai dizer: entra na alegria do teu Senhor. E aproximando-se também, o que recebera 2 talentos, disse: Senhor, 2 talentos me confiaste. Aqui tem outros 2 que ganhei. Disse-lhe o Senhor: muito bem, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor. Chegando, pois, por fim, o que recebera 1 talento, disse o Senhor: sabendo que és homem severo, que ceifas onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste, receoso escondi na terra o teu talento, e aqui tens o que é teu. Respondeu-lhe, porém, o Senhor: servo mau e negligente, sabias que ceifo onde não semeei e ajunto onde não espalhei? Cumpria, portanto, que entregasse o meu dinheiro aos banqueiros. Era melhor que você tivesse investido no banco, foi o que ele disse, do que eu voltar, porque aí eu receberia com juros o que é meu. Tirai-lhe, pois, o talento e dai-o a outro que tem 10. Olha que injustiça aos nossos olhos, que nem eu pedindo advogado ali na prisão aquela hora. Quero meu advogado. Porque a todo o que tem se lhe dará, e terá em abundância, mas o que não tem, até o que tem lhe será tirado. E o servo inútil, lançai-o para fora nas trevas, ali haverá choro e ranger de dentes. Gente, que palavra é essa de sacudir o esqueleto de qualquer um? Eu preciso trazer a vocês uma revelação sobrenatural da parte de Deus, chamada recomissionamento. Tem pessoas que estão presas a um chamado, presas a um talento, e elas só sabem cantar, ou elas só sabem dançar, ou elas só sabem jogar, ou elas só sabem pular, ou elas só sabem reclamar, ou sei lá qual é o seu talento, escolhe o seu talento. Tem gente que Deus confiou. Eu fui fazer uma continha, eu não sou de exatas, eu sou de humanas, né? Meu negócio não é muito conta, não, mas é história. E aí eu fui consultar meu rabino em Israel, eu falei: isso não está dando certo, essa conta aqui, 8 talentos distribuídos, para uma pessoa o senhor deu 5, para o outro ele deu 2 talentos, para o outro ele deu 1 só. Os talentos totalizavam 8. E esses 8 talentos falam da eternidade e da multiplicação. 8 nada mais é do que uma eternidade de pé, né, gente? São 2 ovos. Tem um pastor na África, pregando nos Estados Unidos uma vez, ele falou sobre o número 8 para eles. 2008 foi o ano que eu recebi essa palavra. Ele falando sobre dupla unção, dupla porção, unção dobrada, 2 ovos. Eu falei: gente, será que eu vou ficar grávida de gêmeos esse ano? Foi o ano de 2008. Eu falei: acho que eu vou ficar grávida de gêmeos. Deus está falando de dupla porção, de 8, de eternidade. Coisa mais doida, né? E eu voltei para casa e perdi o bebê que eu estava gerando. Foi o ano que eu fiz o Cura-me. Em 2009, eu fiz o Cura-me pós um aborto espontâneo que me trouxe muita dor. Eu falei: isso não é justo. Isso não é justo, Deus. Não tem justiça nisso, não tem prazer nisso. O Senhor não tem alegria na morte do que morre. O Senhor tem alegria naquele que é curado. O Senhor tem alegria naquele que é ressuscitado. O Senhor tem alegria naquele que é restaurado. Não aceito essa palavra sobre meu ventre. Eu quero a plenitude. E estudando um pouco mais, eu descobri que eram 8 talentos. Mas Deus queria que aquele que enterrou 1 dobrasse. Porque se ele dobrasse, gente, viravam 10. Vem comigo, não me perde não, olha para mim. Eram 8. 8 é bom, né? Não é numerolatria, nem numerologia, não. 8 é par, 8 é bom, fácil de multiplicar. Mas 10 fala de plenitude. Seguindo essa história, você vai encontrar a mulher da dracma perdida que tinha 10 dracmas. E aí ela perde uma, ela para tudo porque ela perdeu uma. Quando você perde alguma coisa, você precisa parar tudo, para tudo para achar o que perdeu. Porque é mais importante achar o que perdeu do que ganhar o que vai ganhar. Ah, não, você não está entendendo aqui. É muito melhor você voltar e achar o que perdeu do que ficar de olho grande naquilo que você vai ganhar. Claro que você tem que continuar indo para o futuro, mas vai completo, não vai aos pedaços.
Vai com tudo que Deus te prometeu. Fala, vai com tudo que Deus te deu. Vai com tudo que Deus te despertou para fazer. Deus te despertou para cantar um tempo, você canta. Te despertou para pregar outro tempo, você prega. Te despertou para ensinar. E outro tempo, você vai multiplicando. Você ganhou um talento só. A tua caixa de ferramentas só tinha um alicate. Aí você vai lá e compra uma chave de fendas. Daqui a pouco você está com uma chave de Philips. Daqui a pouco você está com uma chave de boca. Daqui a pouco você tem uma 13, uma 14, uma 15. Não precisa de mais nada nessa vida. Coisa maravilhosa ter uma chave, um triângulo na hora que seu pneu fura. E dentro do carro você já tem um cano, porque você é mulher, então você não consegue puxar sozinho para desparafusar aquele pneu. Mas você tem um cano, você pega o cano, você enfia naquela chave de triângulo e com uma mão só você consegue tirar os 4 parafusos, porque Deus te deu um talento e você multiplicou todos. Gente talentosa é chato, gente. Gente que multiplica talento é chato. É chato de ficar perto porque tudo sabe. Você vai ensinar a pessoa. Imagina eu bater uma bola agora com o Diego, com o Hever e com as meninas. Tô morta. Frita. Não joga uma bola. Mas tu pega a Laura, se largar ela no campo, ela é uma fominha de bola. É capaz dela tomar a bola de um dos dois. Claro que eles vão deixar, né? Ninguém faz assim, dessa maneira. Mas 5 também é um número muito bom. Porque 5 são os 5 ministérios. Os poderes ministeriais do reino de Deus para serem multiplicados. O que ganhou 2 recebeu 2 de tudo. Tudo que eles receberam, eles dobraram. O que eu quero dizer para vocês hoje é: resista ao enterro, resista ao medo de perder, resista, o leão está vindo. Você é indisculpável se você enterrar o seu talento. O ceifeiro está chegando e ele ceifa onde ele não plantou, e você vai ser cobrado daquilo que ele te deu. Dobre o que ele te deu rápido. Vá além daquilo que você já tem. Ninguém esperava por isso. Então é você que vai dobrar. A coragem é para pouca gente. A dor é para muita gente. Normalmente a dor é provocada por covardes. Mas tenha coragem para romper com a dor. Tenha coragem para mudar. Tenha coragem para se levantar. Tenha coragem para recomeçar do zero. Quem disse que ia ser fácil? Quem disse que não ia doer? Quem disse que você não seria resistido? Quem disse que você não seria recomissionado? Mas nessa noite, eu vim aqui desafiar você que enterrou o seu talento a desenterrá-lo imediatamente. Eu já vou encerrar, eu quero orar por você. Mas uma das traduções dos 4 evangelhos sinópticos, alguns teólogos vão dizer que não são sinópticos nada, mas eu percebo que são idênticos. É como se fossem câmeras diferentes filmando a mesma situação. E aí quando a gente lê seguido, a gente entende editado, entendeu? Esse é um talento que eu tenho também, de ver as coisas em forma de filme e escrever as coisas em forma de filme. E você? Quantos talentos você tem e você enterrou porque está doendo? Você acha que os atores e bailarinos não sofrem dores? Você acha que os atletas não sofrem dores? Você já viu o pé de uma bailarina como é? Você acha mesmo que aquele que nasceu para multiplicar talentos não vai sofrer dores? Você está enganado. Você vai sofrer dores em qualquer situação. A diferença é se você vai multiplicar o talento que você recebeu ou se você vai enterrar, porque o Senhor da ceifa está chamando. O Senhor da ceifa, ele é terrível. E eu não quero ver esse leão contra mim, não. Você viu como ele é bravo? E você viu como ele vem prestar contas e ele vem defender aqueles que são dele. E você viu que ele vem
cumprir a palavra que ele mesmo disse. E ele disse: eu colocarei os seus inimigos por escabelos, por estrado dos seus pés. E nessa noite o leão está andando no meio da igreja e ele está te dizendo: levanta-te, resplandece, porque já vem a tua luz. Levanta-te, resplandece, porque eu ainda não acabei o que eu tinha para fazer com você. Eu te devolvo o talento que foi roubado, eu encho a sua taça de azeite, eu te faço achar a dracma perdida dentro de casa, eu te faço multiplicar. Eu quero que você seja plena hoje. Aquilo que você chegou faltando, Deus vai retribuir, completar. Eu não sei se você está pela metade, eu não sei se você chegou aqui desistindo dos pontos, dizendo: eu vou lá, Deus, mas se você não falar comigo, se você não falar comigo naquela noite, eu não volto nem outro dia. Eu quero dizer: olha, Deus te encontrou direito nessa noite, Deus te enquadrou nessa noite, e Deus está dizendo: mulher, eu te chamei para ser cabeça e não para ser cauda. Ninguém poderá te deter nesses dias. Você vai sair dessa conferência entendendo qual é o seu talento e multiplicando tudo aquilo que Deus vai te dar nesse lugar. Aí eu perguntei: Deus, por que que um ganhou 5 e o outro ganhou 1 só? É porque cada um sabe o quanto peso pode carregar e o quanto pode multiplicar. Não tenha inveja do seu irmão que faz 5, 10 coisas ao mesmo tempo e você só consegue fazer uma. Eu quero dizer que tudo que está na sua mão, você pode multiplicar por 2. Você tem 1 talento? Se você tem 1, você tem 2. Você tem 5 talentos? Se você tem 5, você tem 10. Tudo que você entrou aqui hoje, Deus vai multiplicar. Eu quero que você entenda que Deus ainda não colocou o ponto final na sua história com Ele. E não importa em que lugar você está dessa história, Deus está apenas começando com você. Brasil, Deus está apenas começando com você. Mulheres, Deus está apenas começando com vocês. Cantoras, cantores, pregadores, pastoras, Deus está aqui te dizendo: volta lá onde você enterrou o seu ministério, comece a cavar e pede de volta, porque o Senhor quer a plenitude dos ministérios funcionando. Deus quer dobrar na sua vida aquilo que Ele já te deu. Há uma palavra chamada recomissionamento, e Deus está recomissionando mulheres aqui nessa noite. Deus está colocando mulheres em outra direção. Deus está colocando mulheres nos hospitais. Deus está levantando mulheres nas plataformas. Deus está levantando mulheres no meio da mídia, mulheres no meio de empresas, mulheres que são multiplicadoras. Você dá uma semente para a mulher, ela te devolve um bebê, né, gente? Para os homens que estão aí presentes. Pode demorar um pouquinho. Nós ficamos lá em casa 7 anos sem filhos, então pode ser que demore um pouquinho, mas você dá uma semente para ela, daqui a pouco vem um bebê. Você dá raiva para ela, ela te devolve um temporal. Você trata ela mal, ela aperta os teus parafusos. Não multiplique o que não presta. Eu vou repetir. Não multiplique o que não presta. É igual o Gremlin, aqueles bichinhos da antiga. Eles caíam na água, era uma peste aquilo. Não dava para pegar mais. Nessa noite o Senhor te chamou para te fazer subir acima dos principados e das potestades. O Senhor te chamou para dominar, para governar e não para ser governada. O Senhor te chamou para liberdade, para libertação, e não para ser enferma, não para ser endemoniada, não para ser oprimida. O Senhor te liberta agora de todas as cadeias de medo. O Senhor te liberta agora nessa noite de todas as cadeias de depressão. O Senhor te liberta de todo medo. O Senhor te liberta de toda fraqueza. Eu posso dizer isso, que eu conheço o Jesus que liberta. Queridos, eu ainda estou de pé. Eu estou de pé diante de vocês. E eu só sei que eu tenho um chamado. Eles vão dizer assim: como é que eles conseguiram? Como é que eles ainda estão de pé? Que estação estranha é essa? Eu vivo de milagres.
Dessa vez vai ser mais um milagre. Eu não sei o que Deus irá fazer, mas eu sei vai ser perfeito, como tudo que Ele faz. Diga comigo, dessa vez vai ser mais um milagre. Eu só sei que eu vivo de milagres. Eu não sei o que Deus irá fazer, mas eu sei vai ser perfeito. Coloca a mão no seu coração agora. Fica de pé no seu lugar. Hoje é só o primeiro dia. Deus criou inimizade entre a mulher e o diabo. E isso é maravilhoso. Deus criou inimizade entre a mulher e o diabo. Isso é maravilhoso. Diga assim: Deus não tem inimigo. Quem tem inimigo sou eu. Ah, eu não tenho inimigo. Tem sim. O inimigo das nossas almas quer que a gente enterre o nosso talento. Mas o Senhor da ceifa que está te chamando nessa noite está dizendo: eu farei muito mais do que você pediu. Farei muito mais do que você sonhou. Farei muito mais do que você viveu. Farei muito mais. Eu farei muito mais do que você estudou. Eu farei muito mais do que você planejou. Eu levantarei muralhas onde será necessário. Aplanarei os outeiros. Oh! Levanta sua mão mais alto que você conseguir. Quem já pisou no santo dos santos em outro lugar não sabe viver. Onde estiver a glória de Deus. Quem já pisou? Eu me recuso, Senhor, a viver em outro lugar. Não sabe viver.
falar com mulheres que conhecem, e a visão que eu tenho agora é de um canteiro como quem planta. Eu vejo, desde o começo da conferência, antes do teatro começar, eu vi uma terra batida e uma mulher que foi lá e cavou e colocou algo enterrado, enterrou. E essa pessoa enterrou e disse, nunca mais eu mexo aí. Essa visão está me perseguindo desde o começo da conferência. Eu falei, será que eu tenho que mudar o figurino? Vou sujar o figurino de barro todo. Eu acho que eu tenho que transformar o figurino em marrom. Porque se foi eu essa mulher que enterrou, eu quero ir lá buscar o que eu enterrei. E a gente estava ali discutindo sobre como comunicar o figurino. Eu não estou de marrom à toa aqui. Você não foi enterrada, você foi plantada. A diferença de quem foi enterrado para o plantado é que o plantado nasce e o enterrado morre. Você abriu direitinho a terra, botou lá, bateu, falou, ninguém acha isso aqui. Nunca mais eu mexo com isso. Deus foi entregar isso na minha mão para quê? Eu não sei se eu estou falando com alguém aqui nessa noite. Eu não sei se você pegou um avião, veio parar no Rio de Janeiro para me ouvir falar isso e não responder isso. Eu não acredito. Esse ano nós fizemos a conferência no lugar plano para que você pudesse vir à frente. E eu quero orar só por aquelas mulheres que enterraram o único talento que tinham. Disseram, não é para mim. Eu não sou capaz. Riram de mim. Não consigo mais multiplicar isso. Não consigo mais carregar isso. Só quem enterrou o talento. Uma outra tradução para o talento é mina. Mina é recurso. O engraçado é que Israel e Jerusalém não tem mina. Não tem mina. O ouro não está lá. A gente que é o ouro de lá. Pastor, eu não tenho coragem de vir à frente. Vai perder a ministração. Esse negócio de pregar. Quer dizer que você não tem só um talento, você tem muitos talentos. Uma vez eu ouvi alguém dizer para mim, Fernanda, você é indomável. Quer dizer que eu tenho que ser domada? Não é, eu sou bicho para ser domada? Eu sou borboleta, eu sou águia. Alguém falou para mim assim, você está doente, descansa. Aí uma amiga minha falou assim, doença não é descanso, tá? Doença não é descanso. Você tem que descansar para não ficar doente. Mas doença não é descanso. Tem que ficar curado para descansar, para passear, para ter o melhor da terra, para multiplicar. Aí você vai ter aquele sábado gostoso com Deus, que pode ser qualquer dia da semana. Você não precisa ficar doente para descansar. Você tem que descansar para não ficar doente. Entendeu? Eu quero falar também com você que está fazendo 10 coisas ao mesmo tempo, Deus só te deu 5 coisas para fazer. Deixa alguém carregar também. Por isso que você está cansado, porque não era para você carregar, você está carregando. Para alguns, Deus deu 5 talentos, eles não estavam carregar. Para outros, Deus deu 2. Para outros, Deus deu 1. Identifique o seu chamado, seu recomissionamento nessa noite. Você vai ser liberta agora. Você vai ser desenterrada agora. Eu tive uma reunião com... Eu tá no meu livro, eu posso falar isso publicamente, com o R.R. Soares uma vez.
E eu fui lá falar, vovó Inês, eu tenho um conselho para dar, porque eu gosto de conversar com as pessoas mais velhas e pedir conselho. Porque eu acredito que quem ouve conselho não ouve, não ouve coitado, né? Ele falou assim, por que tu não abriu tua igreja ainda? Você tem muitos. Eu falei, sei lá, você tem talento para isso, né, meu filho? Quem tá me chamando aqui, Voz do Além? O Léo tá te chamando, mas tá no meu retorno. E ele olhou pra mim e falou assim, por quê? Tu não abriu ainda uma igreja? Tu ainda não começou? Te conheço desde os 5 anos de idade, você cantou lá na igreja, lá no estado do Portela, minha mãe era abrindo lá. Eu tinha idade da Laura. Eu falei pra ele, eu sou mulher. Ele falou, você é indesculpável. Aí depois a mulher já culpa em quem? No marido. Falei, por que o meu marido não me abençoou? Eu sou obediente ao meu marido, eu preciso. Aí o Emerson olhou pra mim com aquela cara assim, tipo, eu? Ele falou, Fernanda, quando Jesus vier, ele vai te fazer a mesma pergunta que eu tô fazendo agora pra você. O que é que você fez com o que eu te dei? E se você responder o que você me respondeu, você vai ser indesculpável. Falei, mas eu já ajudei um pouco de gente. Nós somos apostólicos, nós gostamos de abrir igrejas e ajudar no começo das igrejas, nós gostamos de servir. E aí ele vai ver com aquela cara de estufa. Ai, Jesus, com aquela cara dele. Esse caminho eu não desisto. O Voyer cantou, né? Sem cantar. Olhou pra mim com aquela cara de. Vai me dar mais uma resposta errada já já. Tem coisas que não adianta a gente ficar pronto fazer. Deus deu pra você fazer. E eu quero te dar mais uma palavra. Chama o pastor Emerson aqui. Existem caminhos que já foram abertos por aqueles que vieram antes de vocês. E as pessoas desistiram, morreram, pecaram, caíram. E hoje, a única coisa que você precisa é ter luz para enxergar a trilha, porque a trilha já está aberta. Você é a necessidade da sua nação. Você é a necessidade do seu bairro. Você é a necessidade da sua casa. O que você precisa sair dessa cova hoje. Chega. Eu quero pedir aos ministros que venham ministrar a intercessão, que venham pôr as mãos agora. Porque nós vamos desenterrar você agora. Eu quero que a intercessão venha com as pazinhas. Eu quero que você entenda que você é uma jardineira agora. Ou você é uma escafandrista, ou você é uma gemóloga, você é uma... Como é que é o nome daquele pessoal que mexe com... Arqueóloga. Eu quero que vocês se misturem as mulheres agora. Todas as intercessoras e intercessores, se misturem as mulheres. Vocês vão agora cavar ao redor. Vocês vão começar a cavar e tirar essas mulheres. Essas mulheres, o talento delas, as minas delas, aquilo que elas sabiam fazer, aquilo que elas faziam bem, aquilo que elas foram chamadas para fazer e elas desistiram de fazer. Comecem a cavar agora, comecem a cavar. Você agora, que foi nesse lugar, eu sei que tem uma pessoa específica aqui no nosso meio, que fez isso, que enterrou uma coisa como símbolo de que não queria mais nada com aquilo que Deus tinha dado a ela. Quem foi? Faz assim com a mão pro profeta não mentir. Você tem tanto assim que eu acho que era uma. Só as que fizeram esse ato profético de enterrar uma coisa e pra dizer pra Deus de pirraça que não ia fazer mais. Vem aqui, perto de mim. Só as que fizeram mesmo a visão que eu tive. Porque depois o profeta fala, aí a pessoa não vem e passa de mentiroso o profeta. O que, que você enterrou? Você pode contar? Alguém quer contar o que enterrou? O que, que você enterrou? Você fez o quê? Missionária. E Deus me chamou para abrir uma igreja, como você. E eu disse que eu não ia abrir igreja. Eu sou empresária. Deus...
Deus, muita empresa, muita coisa, muito dinheiro. E eu disse que eu não iria abrir mais, que eu não ia abrir igreja. E eu enterrei tudo. Tem um ano que eu não prego. Um ano que não prega. Quer que eu desenhe? Alguém quer contar o que enterrou? Alguém enterrou uma coisa curiosa, um objeto? Cadê? Que mulher tem essas coisas, tá? Eu sei. Não quer contar, né? Não quer contar, tudo bem. Não vou te forçar. Vem mais pra perto. Você quer contar? O que tu enterrou como símbolo de que você não ia mais fazer o que Deus chamou? Eu tinha uma obra pra fazer, não fiz. Uma obra pra fazer e não fiz. Posso. É espalhar o conhecimento. Tem mais alguém que quer me contar, pastora? Eu? Vem cá, corre aqui. Aqui bem na frente. Há quase 7 anos atrás, eu enterrei meu filho. E naquele dia, quando eu enterrei meu filho, eu enterrei minha própria vida. Deixei de viver, deixei de servir a Deus. Eu estava morrendo, morrendo desesperadamente, com depressão, transtorno de ansiedade. Sentia sua vontade de morrer. E eu falava: Deus, por que o Senhor fez comigo isso? Levou meu menino. A minha vida foi junto, Senhor. Porque muitos mataram, roubaram, estruparam e estão te servindo. E eu não consigo, porque eu havia enterrado a minha vida naquela cova. Eu falei: eu não vou mais te servir, porque eu te pedi para ressuscitar o meu filho, o Senhor não ressuscitou. Eu falei para o Senhor: traz o meu menino de volta, o Senhor não trouxe. Então eu decidi enterrar minha vida junto. Mas Deus cumpre com as suas promessas, porque os planos dele jamais serão frustrados. E hoje, para glorificar o nome do meu Deus, eu estou aqui para dizer: Deus, eu quero viver, eu quero te servir. Desenterra meus talentos, porque eu quero te servir. Me batiza com o seu amor, ou então me leva, porque eu não quero mais ficar sem te servir. No domingo eu estive na igreja e as irmãs oraram por mim. A pastora Aline, e falou: você precisa liberar teu filho para Deus. Você precisa voltar a viver. E hoje, para honra e glória do Senhor, eu estou aqui, porque eu recebi de Deus essa vida e eu quero viver para servir a Deus. Hoje eu estou desenterrando, em nome de Jesus, a minha vida para servir a Deus. Meu Deus do céu, pastor Emerson, me ajuda aqui. Oh, Deus, eu estou com o microfone dele, com o meu, com tudo ao mesmo tempo agora. A senhora quer contar também? Deixa eu ver se eu consigo chegar de novo, porque eu não fiz tanto exercício assim para dançar com o Giovanni e Ziz. Acabaram comigo. É a senhora? Senhora? O que a senhora enterrou? Eu não enterrei nada físico, mas no ano de 2000 eu fui acometida por transtorno bipolar. Surtei, né? E eu era muito ativa na obra do Senhor. Depois disso, passei muito tempo sem conseguir me erguer. Eu era líder de louvor, eu era professora de escola bíblica dominical. E depois de muito tempo, eu consegui fazer ainda alguma coisa para o Senhor, mas nunca mais como antes. E naquela época, em 2001 mais ou menos, veio esse pensamento na minha mente. Como tu vais, porque o transtorno bipolar, ou você está numa euforia, ou você está numa depressão profunda, né? E eu vivia mais em depressão. Então veio, o inimigo colocou na minha mente: tu não podes liderar ninguém, tu não podes dar aula, como tu vais saber se no domingo que vem tu vais estar em condição de dar uma aula, se tu estás deprimida? E desde lá eu não consegui mais me erguer, ainda consegui fazer uma faculdade de teologia e tudo, mas não consegui mais desenvolver os talentos tantos que o Senhor me deu. Mas eu creio,
Eu creio que o Senhor, além de me curar de transtorno bipolar, Ele pode me curar de fibromialgia, dores terríveis que eu sinto, que me impedem de fazer a obra do Senhor. Tem tantas promessas na minha vida, promessas de que eu seria, iria julgar um grande povo. Eu sou formada em direito, sou procuradora do Estado e fiz vários concursos para juiz, nunca passei, mas tinha essa promessa na minha vida. E eu enterrei, eu duvidei. Senhor, será que foi de ti aquela profecia, aquela mulher? Uma mulher que era esposa de um pastor que falou que eu iria julgar uma grande nação, que tu me colocarias aqui na cadeira. E eu me esforcei, eu estudei, fiz minha parte, não passei. Eu acho que tu não queres mais nada do que tu queres de mim esse ano. Eu completo em dezembro o período, os requisitos para me aposentar. Eu falei assim, hoje eu vou me aposentar e agora não é mais nada, nada mais vai acontecer. Vem aqui a pastora Mônica e vem a Carla, que está aqui também. As duas advogadas que nós temos aqui, que vão ser juízas. Cadê elas? Corre aqui. Desenterra essa mulher aqui, pelo amor de Deus. Desenterra ela, que aqui a gente não vai deixar ela enterrada, não. Pega ela aqui, gente. Às vezes precisa de alguém para puxar a gente da sepultura. Você levanta. Anda. Cadê a Ana Carla? Tá aí também. Pode vir. Corre aqui, chega primeiro. Ana Carla. Isso. A Mônica tá aqui, as duas, né? As duas. Desenterra essa juíza aí. O que, que a senhora enterrou? Eu enterrei a minha vida, praticamente. Deixei, quando a minha irmã faleceu, eu parece que enterrei junto com ela. Deixei de dar aula na escola dominical, deixei de cantar. Parece que falta um pedaço de mim, que eu não sou capaz de fazer nada, não consigo fazer nada. Tenho depressão, tenho pânico, tenho transtorno bipolar. Sou professora, não consigo dar aula. Há 8 anos que eu não consigo entrar numa sala de aula. Vivo à base de medicamento e faz 4 anos que eu estou tentando vir nesse congresso e não consigo, porque minha mãe havia sempre ficava doente no mês, e infelizmente minha mãe faleceu ano passado. Aí esse ano eu falei pro meu pai, fica em casa que eu vou, porque Deus tem um plano na minha vida, Deus tem um plano na vida da minha filha, a minha filha também. E lá eu vou trabalhar, voltar para Jesus. Eu quero, todo dia eu peço. E eu estou confiando muito, muito, muito nesse congresso, que eu vou voltar a ser o que eu era antes, feliz e de Jesus. Quantas creem como ela crê? Minha irmã, nós estamos aqui para desenterrar você. Você acha que eu não tenho de vez em quando alguém para me arrancar? No lugar que eu me meto? Eu não posso, eu não consigo. Tem que ter gente para desenterrar teu talento contigo. Porque o servo, porque o Senhor da Ceifa está chegando. E Ele vai perguntar, cadê o seu talento? Eu te dei tudo isso. Deus te dá um norte nessa noite, amém? Deus te dá um motivo para viver. Deus te dá uma direção. E você vai ficar liberta do transtorno bipolar. Você vai ficar liberta de toda enfermidade. Assim como todas as enfermidades podem ser curadas, as da mente também. Eu acredito nos médicos, eu acredito nos doutores, eu sou amiga, os meus médicos estão aqui hoje, me olhando, assim, ver se eu descanso, eu fico muito tempo. Mas você sabe de uma coisa, eu creio que Deus usa os médicos e eu creio que Deus também nos cura enquanto a gente dorme. Então eu acredito que nessa noite Deus pode te visitar lá no seu hotel. Não sei com quantas mulheres você está, na casa de alguém, eu não sei. Mas se Deus fizer contigo nessa noite, nessa madrugada, eu quero que você conte a um dos intercessores para eu ficar sabendo. Tá bom, Pastor Emerson? Nós vamos orar nessa hora. E enquanto a pastora Fernanda ministrava, me veio o texto de Lucas 13. Jesus estava contando sobre a parábola de uma figueira infrutífera, e que todo ano o dono daquela figueira vinha, já 3 anos consecutivos ele perguntava para o agricultor ali, o que cuidava daquela figueira: essa figueira está no mesmo terreno das outras aqui, mas ela não frutifica, ela não está servindo para nada, então corta e lança fora. Aí o jardineiro fala: olha só, eu tenho
cuidado dela, mas me dá mais um tempo, não corta ainda não, me dá mais um período, mas me dá mais uma chance, porque eu vou cavar mais ao redor, eu vou chegar até as raízes. A pastora deu várias tipologias que vocês podem ser aqui, mas eu vejo todos vocês como raízes. Vocês são raízes. Algumas estão doentes. Algumas, a água não está chegando. Alguns estão esperando, vendo até a tua aparência, porque você se veste bem, você fala bem, você tem um sorriso, você se maquia muito bem. Então as suas folhas são bonitas. Só que Deus não quer resolver o seu problema no nível das folhas. Ele quer resolver o seu problema no nível das raízes. Ele não vai te borrifar só um remédiozinho ou botar um band-aid. Ele vai trazer a cura. E a cura é no nível das suas raízes, coisas profundas. Mas que a água, que é o Espírito Santo, estava tendo dificuldade de ter acesso, porque a terra estava muito seca. Mas hoje, e aí interessante que Jesus, ele veio, ele era carpinteiro, e Jesus também era jardineiro. Jardineiro é aquele que ele se suja para cuidar da raiz. Ele cuida da árvore como um todo, mas o foco principal dele é a raiz. Porque se a raiz não tiver saudável, a folha simplesmente ela não serve. Deus quer que você dê fruto. Então hoje, permita ser tratado, se permita ser tratada no nível da raiz. Talvez coisas profundas, o jardineiro está mexendo hoje, está tocando hoje, está cavando um pouco mais. Agora, para uma raiz ser fortalecida, ela precisa de quê? Adubo. Adubo é feito de quê? Não precisa entrar em detalhe, você sabe como é que mexe com planta. Adubo é feito de esterco. Quando a gente fala de esterco, a gente torce o nariz, eca. É. Mas muitos aqui hoje estão precisando voltar às origens. O esterco para nós hoje é tudo aquilo que para o mundo fede, que para o mundo cheira mal. Para nós é vida. Aquilo que o mundo rejeita, para nós é vida. Aquilo que o mundo diz que cheira mal, para a gente cheira bem, vai trazer vida. Você vai aprender a partir de hoje a transformar sua dor em fertilizante. Transformar as suas decepções em vitamina para que você seja mais fortalecido. Chega! Sabe? Para de resolver as coisas no nível das folhas. Começa a resolver no nível das raízes. Deixe o Espírito Santo tratar. Olha só, hoje de manhã nós tivemos um período de oração com um pastor que a gente respeita muito, que é um mentor para nós, é uma referência, mesmo a gente não convivendo tanto. Mas ele falou algo para nós que eu gravei para mim, peguei para mim e falei: olha só, cuidado com as sugestões que o inimigo anda soprando na tua mente. Se eu for fazer pergunta aqui, mais de 80% vai dizer que tem depressão, que tem angústia, que tem tristeza. Não confunda tristeza com depressão. Não confunda decepção com depressão. Sabe por quê? Toda hora você está dando ouvido a um pensamento negativo, a um pensamento de derrota. Não é porque você falhou uma vez que isso vai decidir o destino da tua vida. Decida ser forte, decida ser mais forte, decida a dar ordem à sua mente. É a sua dor que vai controlar você, ou é na sua esperança que você está firmado? A minha fé e o meu amor estão firmados no Senhor. Estão firmados. Olha para cá. No Senhor. A sua fé não está firmada na pessoa que você conhece, no político que ganhou a eleição, ou em quem vai ganhar, ou quem deixou de ganhar. A sua fé não está alicerçada no ministério que você faz parte. A tua fé, tudo isso te decepciona, tudo isso falha, mas você precisa estar alicerçado no Cristo, no Messias. A gente quer Jesus como psicólogo, a gente quer Jesus como sócio, a gente quer Jesus como uma ferramenta de autoajuda, mas a gente precisa voltar nossos olhos para Jesus, o Cristo, o que tira o pecado do mundo, o que liberta, o que... Oh, meu Deus, eu não vou pregar, eu não estou nem...
pregar, eu pregar todo volta dia. Os teus olhos para Jesus o Cristo. Você quer Jesus o médico, mas você precisa de Jesus o Cristo. Você quer Jesus o sócio, mas você precisa de Jesus o Cristo. Aleluia. Para de pensar na promessa. Começa a olhar para quem fez a promessa. Porque a promessa é passageira, mas o doador da promessa é eterno. Tem gente que está precisando apertar um restart aqui na vida. Zerar tudo e começar de novo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Se você já sabe esse versículo, volta para ele de novo. Se você não sabe, decora agora. Mas se você já sabia, volta para ele de novo. Raiz, base, fundamento. Coloca água, deixa o Espírito Santo. Sai do nível das folhas, minha filha. Meu Deus. Você está muito folheada. Oh, meu Deus. Olha o que eu fiz hoje, gente. Cortei o vestido das folhas. Ei. Aí, ó, batendo a palavra. Essa conferência está só começando hoje. E a palavra é: eu não sabia o que ia falar até subir nesse lugar. Deus vai tratar com vocês a partir de hoje. No nível da raiz. Não no nível da folha. Levanta suas mãos e fala: Espírito Santo, Espírito Santo, me trata, me trata, me cura, me cura, no nível, no nível da raiz, na raiz, na raiz, na raiz. Eu não quero ser uma folha bonitinha, eu não quero ser uma folha bonitinha, mas eu quero ser uma raiz curada, mas eu quero ser uma raiz curada. Porque se eu for uma raiz curada, se eu for uma raiz, diga, diga, curada, se eu for uma raiz curada, se eu for uma raiz curada, eu darei frutos saudáveis, eu darei frutos saudáveis, eu terei folhas lindas, eu terei folhas lindas, mas eu não só serei uma sombra, mas eu não só serei uma sombra, eu saciarei a fome, eu saciarei a fome de uma geração, de uma geração. Oh, meu Deus, glorifica meu Ele Deus. Nessa hora, se você pode. Se é pro Senhor, pode ser mais alto. Coloca gasolina, coloca gasolina, coloca petróleo para dentro de você. Meu isso, Deus. Se anime nessa noite, se anime, porque está só começando. Está cheio. Tem da salvação. Foi dada a largada. Tem um vídeo para passar, pastor, mas eu queria cantar uma música contigo. Queria cantar uma música contigo. Peraí, garota, né? Ô, menina. Foi dada a largada. Eita. Mas olha só, essa não é uma corrida de disputa. Não é uma corrida para ver quem chega primeiro. Todos nós caminharemos. Deus é aquele que respeita o ritmo de cada um, mas ele mantém todo mundo na mesma corrida. Oh, meu Deus.